O cosmos é tudo aquilo que foi, que é e que sempre será. É a flor desabrochando, o pássaro cantando, é o abutre comendo a carniça. Meu nome é Carlos Sagaz e eu sou o maior pesquisador e divulgador científico do mundo. Eu tenho bilhões e bilhões de artigos publicados em todos os idiomas e em todas as áreas do conhecimento. Por isso, eu fui escolhido para apresentar o cosmos. Ou seja, eu terei o fardo de levar para milhões e milhões de ignorantes, assim como você, um pouco do meu conhecimento sobre o cosmos. Para isso, ficarei falando num monólogo interminável, como se eu fosse a única pessoa que existisse. Em nossa jornada, encontraremos planetas, galáxias e várias outras coisas que você deveria ter aprendido na escola, mas que eu terei que ensiná-lo. Quem irá nos acompanhar nessa jornada é a meia do conhecimento. Ela representa todo o conhecimento que deve ser adquirido. Você deve cheirá-la bem forte. A meia do conhecimento é uma metáfora e outras misturas, que representa esse universo complicado pra cacete. E nós mal começamos a aprender sobre ele. A Terra é a praia do Oceano Cósmico. Recentemente, nós entramos um pouco na água, e ela parece própria para banho, coisa rara de se ver hoje em dia. Se o universo é um oceano, então precisamos de uma nave da imaginação. Mais exatamente, um navio. Felizmente, eu tenho um. O Poeira das Estrelas 3. Ele está totalmente livre das limitações da física e de impostos, o que é um grande alívio. Estamos agora viajando pelo cosmos, sobre as ondas gravitacionais impulsionadas pelo vento estelar, a bordo de um veleiro de computação gráfica. Aqui temos a visão de... Bem, na verdade ele não é visível a olho nu, mas este é um buraco negro. O que vemos é a matéria sendo sugada. Alguns físicos acham que é possível viajar no tempo com um buraco negro. Outros acham que você será apenas destroçado. Em ambos os casos, você não volta mais. Chegamos perto de uma estrela. Esta é uma gigante azul, muito maior que o nosso Sol. Todos os físicos concordam que você será destroçado se chegar perto de uma estrela. Estamos chegando no nosso sistema planetário. Vejam Júpiter, bem menor que uma estrela, mas ainda assim majestoso. Um planeta gigante, gasoso como Júpiter, é algo fascinante. Ao cair em sua atmosfera, você seria facilmente destroçado. Vejam onde chegamos. Este é o planeta Vênus, o planeta rochoso. Porém, como possui nuvens que contêm ácido sulfúrico, além da alta temperatura e pressão, você seria facilmente destroçado.
Olha o que encontramos. Um planeta singular. Azul. Ele possui oxigênio em sua atmosfera. E é o único planeta até então que sabemos abrigar vida. Muitas dessas vidas, como leões, tubarões e plantas venenosas, facilmente destroçariam você. O que molda nosso universo coeso é a gravidade. Newton explicava a gravidade como uma força que atua à distância. Já Einstein, o físico popstar do século XX, explicou a gravidade como uma distorção do espaço-tempo. A gravidade atua em várias escalas, nas maiores escalas. Sabe-se que o universo está em expansão. O tecido do espaço-tempo está sendo esticado. Imagine que essas manchas do balão de festa são as galáxias. Eita balão, filha da puta! Então... as manchas, as galáxias, elas se afastaram. Mas não há um centro. Elas se afastaram entre si. Nosso planeta é vicejante de vida. Aposto que você não sabe o que significa vicejante. Nosso planeta possui muitos seres vivos. Nossa espécie é jovem e descuidada. Mas é gente boa. Temos muito o que aprender. Você, mais do que eu. Estamos começando a desvendar o cosmos. Nosso futuro depende de nossa capacidade de compreender nosso mundo e nós mesmos. Profundo, né? Eu sou bom mesmo.